já melhora, Eduardo. Com a associação funcionando. É isso, até. Tranquilo? A gente vai voltar o senhor ali. Beleza, graças a Deus. Senhor Ligado, boa. E aí, como é que tá a associação da Ladrão de Cá? Cadê o Real? Real não chegou aqui ainda. O menino não chegou aí. Chegaram aí, chegaram. Ela vai chegar. Eu fiz um pedido ali um camarada, e agora eu vou ter com ele, com o Zé Nilson, né? Com ajuda para ele contribuir com a gente. Ele disse, e aí? E no fim do mês, tá bom pra todos, ele está. Eu vi ele agora, eu liguei, não liguei pra você, porque também não juntei a galera. É preciso que a galera se mexa também, né? Sabe, a licitação da obra que ia ter dia 30, você quer que eu fiz? Então, aguardando ela, tá ali? Você não viu aí? Não, não saiu não, Zé. Não tá lembrado tudo isso, as barreiras que tem. Isso é minha visão. Eu tive presente lá na audiência pública. E foi mostrado lá o que tem de dificuldade para ser feito. Dinheiro tem. Ele não quer saber de dinheiro, não. Quer saber que é a obra feita. Né? Mas tem governo federal, governo do estado e a prefeitura municipal. As três esferas. Né? O governo do estado diz que o dinheiro já está no caixa. Mas tem a prefeitura que é a contrapartida primeira, que é o serviço de dragagem. Só que o projeto da prefeitura ainda está no Ministério da Cidade para ser aprovado. Mas também tem os agravantes das universidades, que é dentro do assunto. Tem o pessoal dos teimosos, que é preciso saber como é que vamos público. Tem os trabalhadores do assunto, né? Então, eu vejo assim, para poder ser feita essa obra, tem que juntar esse povo e colocar eles em outro local. Dizer para onde vão. Em cima dessa terra, da Vila dos Termos, ali embaixo, eu tinha um roçado, uma agricultura com mais de uma hectare de milho verde a milho maduro, pé de rimum com 17 rimum maduro. Aí o camarada invadiu sem me chamar. Uma casinha de 60 anos, meu pai morava. Meu pai adoeceu e o roçado que botou foi Zé Matias Ferreira de Simone. Que quando eu cuidei na vila, estava na feira, o cara foi me avisar. Eu digo, oxe, ele não é doido não. Eu estou lhe dizendo que eu vim matar ele, que eu vinha da feira montado num cavalo, e quando cheguei encontrei outro turista, o pessoal foi me avisar lá, que ele invadiu por conta própria. Aí nesse tempo eu era desmantelado, né? E botei o revólver na cinta e digo, vou matar se ele mandar. Quando cheguei encontrei um turista pobre, olhei para ele assim, aí não disse nada a ele, nem perguntei quem mandou. Ele invadiu sendo cercado há 60 anos. Corro um dois de pareias, que é mesmo pra fazer fita. Se tiver boi, mandingueiro, e bote que eu desenrasco. Quando é no mês de novembro, dando a primeira invernada, os vaqueiros da fazenda é quem levanta primeiro.
Vamos buscar o seu cavalo, que zela e quer bem. Vai arriar o cavalo, a recela, peitural e ribão. Vai lá no campo rosto, sarama, tá aí, ramar. Então, hoje o comitê, né, sentiu a necessidade de ter umas provas, né, para a gente mostrar na hora necessária. Nós fizemos um inventário dos esgotos que entram no Bodocongó, né, que são muitos, né, que são muitos. E a CAGEPA está aqui, ó, com o setor onde se gasta muita água, é um desperdício d'água no momento desse, né? Onde o povo vizinho falta água, né? E o esgoto passa na frente da CAGEPA, né? Isso aqui é na frente da caixa, onde a água é liberada para o povo da comunidade. Esse esgoto aqui é na frente da CAGEPA. Então, nós fizemos esse trabalho fotográfico no arredor do açude. Começamos na ponte, começamos logo após a ponte, na primeira entrada de esgoto, de esgotamento, e finalizamos na ponte do açude Bodocongó. Foram 59 pontos, mais dois nós não pudemos fotografar por conta de ser dentro da instituição do ensino federal e do IML, né? Nós não entramos, então são 61 entradas de esgoto para o Bodocongó.